Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui com o Lúcio. Ok, Lúcio? Ok. Uma excelente noite a todos aí. Você é louco? Obrigado. E é o seguinte, pessoal. O Lúcio me ligou dizendo, cara, Ulisses, vem pra cá que eu quero te mostrar uma coisa. Ele tá limpando o terreiro, eu vi algo ali, eu já liguei pra ele. Nós vamos mostrar hoje o que eu vi. Pancada, pessoal. Então ele vai estar mostrando aqui, ele me explicou, certo? Eu ainda não desci até o local, já cheguei filmando aqui, para que a gente faça logo uma filmagem, certo? A casa do Lúcio tá ali, ó, tá? Tá acesas as luzes ali, tá? Ele veio aqui, me acolheu aqui a hora que eu cheguei. Cadê o Lúcio, cê é louco? Cadê o Lúcio? Aqui, é isso. Aqui. Aí, ó, né? Então é isso, pessoal. Ok? Ele vai estar me mostrando aí, certo? O local, vamos lá, Lúcio? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vem aqui que eu vou mostrar. Peraí, Lúcio, deixa eu acender a lanterna de testa aqui. Posicionar a câmera aqui na mão. Vamos lá, o Lúcio vai estar. Aonde foi? É que eu tava rastelando aqui, né? Ah. Eu vi algo aqui, eu peguei e liguei pro céu. Você pode ver que tá tudo limpo aqui, né? Eu limpei hoje, sexta-feira é. Sim, claro. É dia de faxina, né? Então, você pode ver, tá tudo limpo, né? Aí depois cheguei aqui, ó, eu vi esse negócio aqui, ó. Rapaz. Não sei como é que aconteceu, tava tudo limpo, aí depois eu olhei aqui, ó. Aí, ó. Aqui embaixo tá tudo limpo porque eu rastelei o terreiro, tudo, né? Aí depois eu olhei pra cá, você pode ver, ó. Né? Opa, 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 opa! Peço licença aqui pra entrar no lugar, ok? Tá? Vem aqui comigo, me acompanha. Você prefere melhor você acompanhar aqui, que pelo menos se acontecer algo aqui, certo? Cara, e olha isso, ó.
vai na frente ser primeiro, seria, né? Tava tudo aceso isso, não tava, Lúcio? Tava tudo aceso, né? Eu tava explicando lá fora, depois, ó, abriu tudo e apagou. Segura aqui pra mim, Lúcio. Pode virar aqui pra mim no meu rosto aqui essa lanterna. Deixa ela focar aqui, certo? Eu acredito que seja isso aqui. Olha isso, pessoal. Nós estamos aqui dentro da casa. Vocês viram o que aconteceu ali, certo? Tá? Não foi brincadeira. E as luzes aqui estavam acesas. As luzes estavam acesas, certo? E a... Escuta aí, escuta. Rapaz! Olha isso, Lúcio. Dá uma olhada aqui, cara. Olha isso. Olha isso, essa cadeira tava aqui? Não. Essa cadeira aqui é da sala, pelo que eu sei. Tava lá na sala, cadê nós dois aqui? Cara, olha pra daqui a lanterna. Da... Bom, fica com a lanterna você. Pessoal, tá nós dois aqui. Como é que tá acontecendo tudo isso? E você vê, entrou lá da porta da cozinha e veio pra porta da sala. Bom, pessoal, é o seguinte. O Lúcio tá aqui comigo. Certo? Tá com a lanterna. Lúcio, que hora foi que você encontrou essa placa aí? Que hora que você tava rastelando, fazendo a limpeza ali no quintal? Era umas 3 horas da tarde, mas... 3 horas da tarde que você notou a placa lá? É. Você não tinha notado ontem, 11 de ontem? Não, hoje, quando eu tava limpando o terreiro, você viu que no chão tá tudo limpo e a placa tava em cima. A placa ali daquele jeito? Daquele jeito. Ele me explicou, pessoal, pelo zap, ele me falou pelo zap, que ele tava tendo um sentimento muito ruim aqui, certo? Eu vim filmar, vocês viram o que aconteceu, nós descemos até o local, tá? E essas coisas aconteceram com ele, só que ele me ligou, dizendo, cara, vem ver o que eu achei aqui. Cara, impressionante que nós vimos lá. E não tinha nada lá em cima daquela mesa, né? E você vê, nós tava lá no fundo, entrou pra dentro da porta da cozinha, já saiu pra porta da sala, batendo tudo, apagando tudo. Cara, e a sensação aqui... Cê é louco. Opa, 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 parece que eu escutei algo pra lá. Será que eu escutei algo pra lá, Lúcio? Você escutou também? Rapaz, olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Dá uma olhada aqui, ó! Cara, olha isso, Lu, você tem noção disso, cara? Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vamos lá, Lu, vamos. Vem aqui na placa. Vem aqui, que o Lu tá com a lanterna aqui. Cara, impressionante ali. Cara, e dá uma olhada lá, Lu, olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, Lúcio. Olha isso. Olha isso. Eu peço, o que há aqui no local? Que se como... Olha isso, olha isso. Olha isso, Lúcio. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, nós vamos fazer o seguinte, pessoal. A gente vai estar descendo agora lá no local, certo? E colocando a placa lá no lugar. Certo, Lúcio? Você me ajuda aqui, correto? A gente vai descer e vai enterrar isso aqui agora, novamente, certo? Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Fecha, porque tem dois cavalos, né? Bom, pessoal, o Lúcio tá falando aqui que a gente vai fechar a porteira aqui quando descer. Certo? Eu já estou carregando aqui, ó. Olha isso, ó.
Obrigado aqui, Lúcio. Isso. Põe luz pra nós aí, pra não desfocar aqui. Pode ir assim mesmo, aí. É, né? Opa! Você escutou? E roncou mesmo, hein? Rapaz! Eu escutei aqui a sua direita aqui, ó. É. Bom, pessoal, é a primeira vez que eu tô descendo aqui nesse local aqui com o Lúcio no período da noite, porque é a primeira vez. Isso, ajuda com essa lanterna aí, Luz, que ela é mais forte, então a gente vai clareando o caminho aqui. É mais forte, né? Parece que começa a ficar mais frio aqui, né, Luz? É, porque nós tá chegando na represa, né? Aí faz mais frio. Como vocês viram aí, pessoal, durante o dia, quem assistiu aqui, o dia que eu e o Lúcio descemos aqui, né, Lúcio? É. Pra tá indo lá onde ele enterrou essa placa, certo? É, tá voltando lá agora à noite, né? O que eu pensei foi o seguinte, pessoal, enterrar essa placa aqui novamente, certo? Pra que isso não venha afetar mais aqui o Lúcio, né, Lúcio? É, ué. A gente trai em terra, depois ela aparece lá em cima de novo, né? Opa, tem alguns bichos lá, Lúcio, ó. Dá uma olhada lá. E parece que tá vindo na nossa direção, hein, Lúcio? Que é aquilo, ó. Olha ali, ó. Eita. Que é isso, cara? Tá com o zóio aceso. Ah, né? Tá. Você é louco? Foi estranho aqui agora, hein? Tem um lá com o zóio aceso, ó. Não, mas isso aqui que eu vi aqui foi aquele passarinho. Não, olha lá, não tá com os olhos acesos lá. Mas eu acredito que seja o mesmo daqui. Eita, mais um, outro. Mais um. Dá uma paradinha, Luz. Deixa eu ver se consigo focar com a câmera. Não, fica escuro. Vamos lá. E daqui não é que nem o da seringueira. Da seringueira você dá um toque, ele ilumina bem, né? Mas bem quietinho. Tá? Esse aí, se você puxar a frente, ele quadricula a luz dele. É. É. Puxa a frente dele pra você ver. Aí, olha lá, mira lá agora. Deixa eu ver aqui com a câmera. Olha lá, isso. Olha lá, é um passarinho. Curiango, né? É curiango que fala? Bom, pode abrir de volta a luz aqui pra nós, Luz, pra clarear aqui o mais próximo aqui, senão a câmera desfoca muito. Abre mais? Tá bom, é isso. Ele tá lá, deve ser algum passarinho, né? É um passarinho, ele vai voar, ó. Olha lá, já era. Voou. A gente já começa, dá pra escutar barulho de caminhão, pessoal. Porque tem uma estrada bem distante daqui, mas dá pra escutar. Barulho de água também. E a cachoeira. Parou aqui, é bom pra andar à noite mesmo. É. É aqui, vamos ver. É aqui, ó. Lá aqui. Acho que foi aqui que nós passamos. A gente vai fazer o seguinte, Lúcio. Põe essa lanterna aqui no chão, aqui, ó. Aliás, pode passar com ela. Depois você vira pra clarear aqui. Vai com cuidado, hein. Ainda mais agora. Pera aí, Lúcio, calma aí, aguenta aí. Deixa eu pôr essas placas aqui, ó. Deixa eu descer aqui na frente, Lúcio. Cuidado que se tiver algum bicho aqui, cara. A gente não trouxe nada aqui pra se defender, a não ser o próprio corpo aqui, ó.
Deixa eu pôr as placas aqui, pessoal, pra mim filmar aqui. Clareia ali, pessoal, vê aqui, ó, pra quem ainda não conhece. Aí, ó. Só a minha lanterna é muito pouco aqui, pessoal. Então requer dessa outra aqui. E o Lúcio tá te segurando aí, dando essa força. Certo? Cara, realmente, aqui é... De dia até que é uma coisa. Cuidado aí, Lúcio, escorregar aí, hein? Cara, sem dúvida o lugar aqui, né, Lúcio? É. Cara, é um escuro mesmo. Escuro mesmo. Pra cá, pra baixo é mais bonito, né? E tá um odor forte aqui, não tá, Lúcio? Tá, é um cheiro bem forte. Deve ser algum animal que passou aí, né? Vamos lá, Lúcio. Vai na frente aqui, ó, que eu vou aqui olhando, que eu vou ter uma visão mais ampla. Pronto. Aqui, vai. Ó, por aqui, ó. Por aqui, ó. Por aqui, né? Aí, ó. Aí, isso. Tá mesmo, cheiro forte, né? Vai com cuidado aí, porque se você cair aí... Aí, eu falei, vai com cuidado aí, Lúcio. Tá cheio de pedra. Nós já estamos se aproximando aqui, pessoal. E eu tô clareando aqui o que eu posso com o Lúcio, usando a outra claridade ali. Pra quê? Tá um cheiro forte, né, por aqui. Tá um cheiro forte. Cara, os galhos vão batendo no rosto. Bom, nós chegamos aqui. Tá um cheiro forte mesmo, né? Chega aqui mais perto aqui, Lúcio, pra você clarear mais pra mim. Certo? Forte o cheiro aqui, Lúcio. Agacha aqui comigo, Lúcio. Fica a mão aqui. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero que o que esteja aqui permaneça perpétuo aqui. E não haja mais uma culpa. Ah, escutei um barulho pra cá, Lúcio. Escutei barulho pra cá, cara. Cara, eu escutei algo pra cá. Você escutou? Falei que tava um cheiro, né? Cara, e olha isso aqui, Lúcio. Dá uma olhada aqui, ó. Opa, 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 opa. Olha que estranho. Daqui a lanterna, Lúcio. Cava isso aqui, ó. Thank you.